Ocupado de Ana Prado, ocupado de Anjo, ocupado. Mandou a som pra nós, viu? Tá boa aí. Tá no novo segundo projeto. Legal? Vamos fazer a música do CD aí, rapaziada. Vamos da música pra você. O refrão é fácil, se vocês vão gostar. Legal? E quem dançar aqui na frente vai levar o CD. Quem não ganhou o CD ainda vai levar o CD. Toma! Ei, uma pergunta aqui, ó. Eu, tipo, acho que era umas 4 da tarde, umas 4, 5 ou 4, 10. Eu cheguei e falei assim: tô te devendo um swing. Colocou o pedaço, aí segura a rega, aí você colocou o óleo do cuê, linha, tal. Vamos vender o peixe do CD aqui, na sequência eu vou mandar o swing, dar um carão que você. Legal. Fabão, pra você, meu compadre. Pra você e pra todo mundo. Pra vocês, legal. Música de Ana Sobrada, Maurício Giandi. Legal. Chega, pode bater palmas aí, rapaziada! Muito obrigado! Muito obrigado!
aí. Aqui é o Emerson Braga, meu parceiro aí. Então, pra você.